Estamos habituados a ver a medalha de ouro entregue a atletas, lutadores, desportistas em geral, mas hoje a distinção é para outro tipo de campeã, a Cajada de Sintra. Diz-se que terá sido criada pelo Frei João da Anunciação no convento da Penhalonga, no longínquo século XVIII. Frei João aproveitou a abundância de gado na região para dar uso ao muito queijo fresco que sobrava. Em boa hora, não só evitou o desperdício, como o transformou num ícone da doçaria portuguesa. Na altura, ainda não conhecíamos o açúcar nem a canela na Europa, mas ao longo dos séculos, Francisco das Neves, Maria Sapa ou Constância Gomes, a periquita, transformaram a receita original no doce que hoje conhecemos. A medalha de ouro da exposição regional é dela, por direito, e recorda-nos que em tempos era tão preciosa que os camponeses a usavam para pagar aos senhorios a renda das terras que cultivavam.